Você sabe como é fácil engordar quando consome alimentos gordurosos, cheios de calorias vazias ou ricos em açúcar. Mas se escolher as comidas corretas, elas o deixarão satisfeito e ajudarão a queimar a gordura muito mais rapidamente. E você terá algum espaço extra para curtir um dia do lixo, de tempos em tempos. Spoiler, dá até para comer um certo tipo de pipoca. Mas vamos começar com uma coisa de cada vez. Um pimentão de tamanho médio tem cerca de 30 calorias. Você pode limpá-lo por dentro, recheá-lo com carne moída de peru ou vermelha e cuscuz e simplesmente colocá-lo no forno. Outra opção é cortá-lo e fazê-lo salteado. Os ovos são ricos em proteínas, que são suficientes para deixá-lo saciado. São do tipo digestivas, o que colocará seu metabolismo para funcionar por causa do efeito térmico dos alimentos. Essa é a quantidade de energia que seu corpo precisa para absorver, digerir e metabolizar todos os alimentos que você consome. O efeito térmico dos alimentos representa cerca de 10% da ingestão calórica total. Então, se você consumir 2.000 calorias em um dia, seu corpo queimará cerca de 200 delas apenas enquanto come e alimenta todos os outros processos relacionados a isso. Se fizer uma omelete e adicionar queijo e leite integral com açúcar, aí é diferente. Mas os ovos em si são diferentes, pois estão entre as melhores fontes de proteína para o consumo. O salmão é o próximo no menu. Se possível, opte pelo pescado na natureza em vez do de cativeiro, pois esse começa a se comportar como vaca. Ah, na maioria das vezes, ele contém mais calorias e gordura, com uma proporção maior de ômega 6. E a maioria das pessoas já consome muito disso. Você mesmo pode ver isso se colocar o salmão criado em cativeiro e o selvagem, um ao lado do outro. O de cativeiro tem linhas brancas mais grossas, que representam estrias de gordura. O salmão é geralmente cheio de proteínas. O aipo é 95% água, o que o torna um dos alimentos com menos calorias existentes. Ele sacia bastante e fornece ao seu corpo os nutrientes necessários, como cálcio, potássio e antioxidantes. Estes são elementos que retardam o processo de danificação às células do seu corpo, que produz radicais livres e moléculas instáveis como reação ao ambiente externo. Esses radicais são os culpados pelos danos às células. Então, é preciso equilibrar a dieta para manter seu corpo mais seguro. Você pode tentar apimentar essa refeição de aipo com algum molho de baixa caloria, como o de raiz forte. Um recipiente médio dele tem aproximadamente 130 calorias. O de pimenta também é ótimo, não contém calorias e combina muito bem com alimentos ricos em proteínas, como atum, ovos ou frango. Legumes como o próprio aipo e o pimentão também servem. As pimentas contêm um ingrediente ativo chamado capsaicina, que deixa o molho picante e pode acelerar o metabolismo, o que ajuda a queimar mais calorias em um período mais curto. O espinafre é definitivamente um dos vegetais com menos calorias. A maior parte dele é água, e uma xícara tem apenas 7 calorias, sendo a maior proveniente das fibras insolúveis. Isso significa que você estará satisfeito, mas sem que esteja cheio de um monte de calorias desnecessárias. E obterá nutrientes muito legais, como potássio, magnésio e vitaminas. Ele é fácil de preparar, pois cozinha em bem pouco tempo. Também pode ser comido cru ou adicionado aos smoothies. Alguns outros vegetais verdes que o ajudarão a manter um peso saudável são o brócolis e a couve. O brócolis é rico em fibras, o que significa saciedade por mais tempo. Ele pode ser cozinhado no vapor ou comido cru e servir como um ótimo acompanhamento. Tem 31 calorias por xícara, enquanto a couve tem 33. Acredite ou não, os humanos provavelmente comem couve desde os últimos... 3 mil anos. Registros do início de Roma mencionam plantas verdes folhosas que provavelmente também incluíam a couve. Ela é repleta das vitaminas A, C e K e cresce melhor no inverno e outono em climas mais frios. Então, guarde-a em um local fresco. Também é ótima para smoothies, se você gosta do sabor dela cru. Outra opção é borrifar algumas folhas de couve com um pouco de azeite e assá-las. Algum fã de couve-flor por aí? Sim, talvez não seja algo que alguém provavelmente ame, mas ela tem apenas 27 calorias por xícara. Por isso, é uma boa escolha quando se está ficando sem ideias para dieta. Se você não é fã de vegetais crus, pode sempre cozinhá-los no vapor e temperá-los com especiarias e ervas ou um pouco de raspas de limão. Outra sugestão é assar. A couve-flor é ótima quando se precisa de uma alternativa para acompanhamentos ricos em carboidratos, como arroz ou batatas. Você pode cortá-la em pedaços pequenos e prepará-la na frigideira ou fervê-la e fazer um purê. Também dá para adicionar um pouco de manteiga, já que é um alimento de baixa caloria que permite alguns exageros. A couve-flor é uma ótima opção quando se quer preparar uma pizza com pouco carboidrato também. Realmente é muito boa.
Que tal adicionar mais sopa à sua dieta? Ela tem pelo menos 90% de água, o resto depende dos ingredientes. Você pode preparar com vegetais saudáveis e nutritivos e combiná-los com alimentos ricos em proteínas, como frango, peixe, carne, cogumelos, sopa de tomate. Se fizer uma sopa cremosa, logo terá a sensação de saciedade. Então, automaticamente, vai querer comer menos e não vai conseguir ingerir muita coisa mais pesada. A abobrinha definitivamente merece estar nesta lista. Ela tem baixas calorias e também pode ser preparada de várias maneiras. Macarrão de abobrinha, massa, abobrinha assada, a lista pode continuar. Ela pode ser um excelente substituto para pratos com massa, especialmente se você tiver um espiralizador para ajudar a deixá-la bonita e fina. As mais saborosas são geralmente as de tamanho pequeno e médio. Embora a maioria das pessoas a considere um legume, a abobrinha vem de sementes e cresce na parte florida da planta. Isso significa que é tecnicamente uma fruta. O abacate é um alimento denso em nutrientes que pode ser adicionado facilmente a qualquer receita. Ele é cheio de gorduras boas, quase 80% de suas calorias vêm da gordura, e é uma fruta, não um legume. Quanto mais escura a casca, mais maduro o fruto. E se você quiser acelerar o processo de amadurecimento, basta colocar cada um em um saco de papel com bananas maduras. O gás etileno, produzido por elas, deixará o abacate pronto para ser consumido mais rapidamente. Você pode encher metades com molho de raiz forte ou polvilhar as fatias com um pouco de sal marinho. O peito de frango é uma das fontes mais magras de proteína que você pode ter na sua dieta. Ele combina perfeitamente com alguns dos vegetais da lista quando você deseja uma refeição leve e de baixa caloria, que ajudará seus músculos a se recuperarem e fornecerá proteínas ao seu corpo. Lanches saudáveis são reais. As leguminosas são um bom exemplo, sendo ótimas fontes de gorduras e proteínas saudáveis, o que significa que irão ajudar a saciar por mais tempo. Pegue um punhado de pistaches, amêndoas, avelãs ou macadâmias em vez de salgadinhos, batatas fritas e outras porcarias. Para que durem mais, compre-as com a casca. Se você deseja algo leve e nutritivo, mas ao mesmo tempo refrescante, coma uma xícara de uvas congeladas. Isso irá satisfazer seu desejo por doces sem somar muitos pontos à sua ingestão de calorias. Se você não é fã de uvas, experimente bananas congeladas. Se gosta de mastigar pipoca enquanto assiste a filmes ou ao seu programa de TV favorito, não se preocupe. Ela também está na lista de alimentos de baixa caloria. Pode fazer você ganhar gordura corporal e peso extra se for ingerida em grande quantidade. É claro, especialmente se tiver muita manteiga. Mas se sua opção for pelo milho de pipoca ao natural, que você pode preparar em casa sem muito óleo e manteiga, isso é ótimo. A pipoca contém muita fibra, o que significa que é difícil comer demais. E é definitivamente mais fácil ingerir coisas como batatas fritas do que lanches mais saudáveis, como pipoca. Um potinho de iogurte grego ou outro com baixo teor de gordura é outra opção. É um lanche fácil e pronto, que pode ser combinado com frutas congeladas ou frescas, linhaça moída ou até granola com baixo teor de gordura. A melancia contém mais de 90% de água. Alimentos assim são, na maioria dos casos, baixos em calorias e saciam bastante. Então você provavelmente não comerá muito. Uma xícara de melancia tem menos de 50 calorias. Bônus, ela o ajudará a se manter hidratado durante os dias quentes de verão. Falando de alimentos com maior parte de água, aqui está um que pode ser comido em grandes quantidades e adicionado às suas saladas, o pepino. Vitamina A, beta-caroteno, fibras, ele tem tudo. E só precisa ser cortado e polvilhado com um pouco de sal. E aqui vem a melhor parte. Mesmo se você escorregar de vez em quando e se deliciar com algo de que realmente goste, isso não fará mal, desde que seja mantida uma dieta básica saudável. Captou? Muito bem!